muito feliz, né? Muito feliz, nossa primeira vez aí. Tava comentando com o meu empresário há meses atrás que pra mim seria uma honra muito grande, um sonho muito grande tocar nesse palco, nessa festa maravilhosa que é a tradição daqui de Camaçari. E tá tocando pela primeira vez aqui, realizando esse sonho, vai ser muito incrível pra mim, viu? Muito bom demais. O coração tá aqui a 1 milhão por hora. Doido pra subir no palco pra cantar logo. E como estão os projetos aí? Você que lançou DVD recentemente, música com o Thiago Aquino, como estão os projetos? Graças a Deus, tem muita coisa vindo aí. Tem mais um DVD que a gente vai gravar em breve aí, na Vaquejada. Pra galera que gosta de vaqueira aí, meus vaqueiros, vaqueiras do meu Brasil. Logo, logo tá vindo mais coisa boa pra vocês aí.